Esse chef carrega um mix de experiências internacionais. Ele é formado em gastronomia no Brasil, foi para a Irlanda, onde aprofundou seus conhecimentos, na Failed Ireland Culinary Skills Course. Já na França, se especializou simplesmente, na minha opinião, na melhor escola de alta gastronomia do planeta, que é a Le Cordon Bleu. Também em Paris ele fez um curso de outra grande referência nessa área, que é l'Atelier de Chef. Abriu o seu próprio negócio e hoje atende eventos sociais e corporativos, sempre inovando e apresentando o que há de melhor para saborear. Eu estou recebendo o Grand Chef Sérgio Navi. Como vai, Sérgio? Muito prazer. Obrigado. Prazer é meu, pode ter certeza. Muito obrigado pelo convite. Ah, pá, imagina. É sempre um prazer. Obrigado, querido. Obrigado. Já conversamos, olha que cara boa tem essa lula. Já conversamos muito. Bom, você é um menino com um currículo desta magnitude, Sérgio. Eu acho que para quem gosta desta arte, me incluo nisso, tem em você, de fato, uma referência. Você se preocupa sempre em se atualizar. Para que a gente se atualize, a gente tem que fazer alquimias, experimentar muita coisa. Você experimenta muito? Olha, Oni, vou ser sincero que foi difícil criar um cardápio para você. Porque você já tem uma alta gastronomia, imagina, conhece muita coisa. Mas como você bem falou, eu acredito muito, na minha concepção, que a gastronomia é uma alquimia. E para isso, você tem que estar sempre criando, estudando muito. Então, eu leio muito, corro muito atrás, gosto muito de SEASA, coisas novas que a gente vê no dia a dia. E atrás, eu me correspondo muito com amigos na Europa ainda. Leio muitas coisas que estão na Europa ainda. Então, a gente sempre tenta atrair com o gostinho brasileiro também. É, porque você sabe, você como chefe sabe que você tem que ter a base mesmo. E a base é a tradicional, a ancienne cuisine francesa. Ah, sem dúvida. E o resto você, mas tem que ter aquela base. É. O resto fica por conta de quem tem talento, que é o teu caso. Muito obrigado. Eu não tenho talento nenhum. Faz uma receita aqui que eu vou realizar. Agora, manda eu criar qualquer coisa, eu não crio nada. Ah, mas isso acho que é uma... Você tendo um bom estudo e correndo atrás, lendo muito, acho que nunca tenha medo da gastronomia. É muito bacana. Mas sempre me arrebento. Para criar, pode esquecer. Para realizar, tudo bem. Estou vendo um mise en place aqui bastante alentado, bem grande. O que você vai fazer? Olha, Rony, o que eu pensei hoje para preparar para vocês é uma meca. Tá? É um prato super bacana, é uma meca rosa que tem um sabor muito intenso. É. Com lulas salteadas. Ela vai com citrão de limão vai com saquê, um perfume de saquê. Tá. Então é uma combinação bem inusitada, bem gostoso. Eu tô vendo ali um arroz arbóreo também. É uma combinação, eu vou harmonizar isso com uma combinação de um risoto de aspargos frescos com tomate cereja. Ai, ótimo, ótimo. E o resto aqui? Tem aqui lâmina de amêndoa, tem azeite, extra virgem pela cor, tô vendo que é. Exato, aqui a gente está trabalhando numa finalização do prato. Tá. Então eu vou pôr alguns finalizadores, como os amêndoas, um alho poró. Eu acho que isso sempre vai dar um perfume no prato. Seguramente. Vamos passar muito bem, você e eu, né, bonitinho? Eu quero agradecer muito a presença do chefe Sérgio Navi, que assina a cozinha do consultor gastronômico Sérgio Navi Gastronomia. Exatamente. Repetindo. Sérgio Navi é consultor gastronômico e assina a cozinha do Sérgio Navi Gastronomia. Se você quiser mais informações, você pode acessar o site www.sergionavi.com.br. E, Ronivon, como você gosta muito também de sobremesa, a gente preparou... Você está brincando, também... você fez o limpar. Eu adoro doce. Como você gosta muito de doce, a gente preparou também uma mousse creme de limão siciliano. Amo. Com uma redução de frutas vermelhas. Você é insuportável. Ninguém vai aguentar. Obrigado.